Sr. Professor, muito boa noite. Boa noite, Paulo. As conversas vadias pressupõem a ideia de uma conversa em liberdade, com indisciplina e com fantasia. Nós temos várias coisas em comum, uma das quais, ou duas das quais, é que ambos gostamos de poetas e ambos fomos da Seara Nova. O Sr. Professor, numa altura mais antiga, eu numa época mais recente. De qualquer das formas, eu vou começar por citar um poeta. O Afonso Duarte, que eu presumo que o Sr. Pessoa conheceu muito bem, num poema nas alçadas diz: o passado é sempre um resto, ou pior, uma falta de saúde. Por outro lado, um outro grande poeta português, o Teixeira de Pascoais, que eu pessoalmente considero muito mais importante do que o Fernando Pessoa, diz: eu só tenho é saudades do futuro. De qualquer das formas, eu penso que a saudade é legítima. E eu gostava de falar um bocado do passado. As suas relações, por exemplo, com o Cereiro, na Seara Nova, pouca gente neste país sabe, ou se sabe, esqueceu, que o seu professor foi uma figura extremamente importante da Seara Nova e que conviveu com alguns dos portugueses ilustres que tentaram transformar a mentalidade deste país, como o António Sérgio, como o Raul Proença, como o Raul Brandão, como o Aquilino Ribeiro, como o Castelo Branco Chaves. Ora bem, como é que o seu professor se integrou naquele movimento? E depois eu queria falar acerca de certas pessoas que o Sr. Professor também conheceu. A minha integração no movimento foi na entrada para a Escola Normal Superior, em que eu ia ter que afrontar, para que me ia examinar, homens que tinham ajudado a extinguir a Faculdade de Transporte, não é? Exatamente. E a Seara Nova era o único lugar onde eu podia, antes de ir ao exame, combater os examinadores. E, portanto, entrar logo em posição que os obrigaria a tomarem as próprias posições e ver o que havia. Então a Seara me acolheu, escrevi os artigos que eram necessários, fui, como se calcula, muito mal acolhido na Escola Normal Superior, mas como tem meio, fiquei. E depois começou a relação com toda a gente da Seara. Eu não me lembro se nessa altura o Sérgio estava em Lisboa ou estava exilado. Lembro-me também de Câmara Reis, de como aquilo corria tudo, a liberdade que havia naquelas reuniões e o gosto que havia, em grande parte, de tornar o país racional. Era a influência, de algum modo, do Sérgio, já. E quanto a entender o país, isso é outra questão diferente. Eu, por exemplo, quanto ao Sérgio, acho que, de facto, o Sérgio é duvidoso se amava ou não amava Portugal. Amava Portugal na medida em que Portugal lhe punha problemas. Pois, ele podia responder com aquela racionalidade que era o gosto dele. Mas eu penso que, de facto, quando se ama qualquer coisa, tem de se problematizar. Quero dizer, eu penso que nós devemos levantar problemas, devemos interpelar e devemos fazer questões. Por exemplo, eu recordo-me do texto do António Sérgio, contra ou sobre, como se queira, o Guerra Junqueiro, que transformou, de certa forma, a minha mentalidade republicana, jacobina e racionalista. Mas veja, Sr. Professor, por exemplo, eu penso, e desculpe a expressão, que a sua mística, a sua metafísica, vai um bocado ao combate ou contra as ideias do grupo da Seara Nova. Porque, admitamos, e não leve mal esta expressão, que eu penso que o seu professor, em certas coisas, é um pouco irracionalista, não é? Um pouco lírico, digamos assim. Como é que essas coisas se juntavam? Não, acho que não. Acho que então, eu e Sérgio estávamos perfeitamente de acordo sempre quanto àquilo que é preciso aplicar de razão ou que é racionável, mas me lembro de uma conversa em que depois falámos disso, e em que o Sérgio disse que também lhe dava emoções estéticas do ser racionalista, que a grande emoção estética dele tinha sido encontrar na Politécnica a teoria geral das equações quando se foi apresentar a Marinha, e depois quando passámos ao lado da metafísica, ele sim achou que aquilo seria muito interessante, mas aí a razão já era duvidosa que pudesse acompanhar tudo isso, e então seria melhor uma intuição, etc. A conversa ficou por aí, porque logo que nos afastávamos do campo racional, o Sérgio tinha a prudência necessária para parar. E embora ele citasse continuamente como grande filósofo português, e foi
o Spinoza, ele sentia perfeitamente que a coisa fundamental no Spinoza não era ele ser racionalista, era que, como bom português, de vez em quando não era racionalista coisa nenhuma. Não. Punha isso completamente de parte. Não é? Mas olha uma coisa, mas a Seara tentou transformar este país, não é? Quer dizer, apesar de tudo, os seareiros tinham uma ideia, digamos política, porque é uma ideia cultural. Quero dizer, eu penso que a política é um dos interesses da cultura e a cultura deve fazer parte da política, não é? As coisas são políticas. A palavra não vem da tal polis, da cidade. Exatamente. Tudo que se passa na cidade é político, seja de uma natureza ou de outra. Como é que essas coisas se conciliavam, ao seu professor? A transformação da sociedade portuguesa através de... Bom, eu creio que a sociedade portuguesa não se podia transformar através de discursos, através de publicações. A sociedade portuguesa tinha que se transformar através de fazer coisas. O que Portugal realizou no mundo foi fazer aquilo que os outros não faziam. E, portanto, o que se devia fazer em Portugal não era escrever artigos para jornais, publicar uma revista todas as semanas ou todos os meses, todas as semanas quando havia dinheiro, todos os meses quando não havia, mas, de facto, implantar em Portugal um certo número de coisas que depois, como semente, dariam a floresta. Não? E isso é que realmente a Seara nunca fez. O Sérgio tentou alguma coisa quanto às escolas, por exemplo, tentou alguma coisa, nessa altura da vida, quanto a cooperativas, mas, de facto, uma ação concreta sobre o que havia a fazer em Portugal, aí a coisa não se realizou. Pois, mas a discussão de ideias, quer dizer, ainda hoje as pessoas se reclamam de uma condição de seareiros. E estou-me a lembrar, por exemplo, de que o Raul Proença, que eu considero um dos homens mais importantes da Seara Nova, foi o primeiro publicista, digamos assim, na Europa, ao que dizem os historiadores, que advertiu, em Portugal, para os perigos dos fascismos que aí vinham. É um texto famoso que vem na obra política do Raul Proença na organização do Souto Maior Cardia, nos livros organizados pelo Souto Maior Cardia, e eu penso que isso é um problema extremamente importante para a advertência e para nós, enfim, pensarmos o que é que ia acontecer. E como é que o senhor professor se integrou nessa altura, quando o Raul Proença disse, atenção, que vêm as ditaduras, vem o fascismo e vem o obscurantismo? Eu estava, sobretudo, muito interessado nessa altura em aprender aquilo que devia fazer, que era ensinar no ensino secundário, já que tinha sido pedido do ensino superior. Não? Então, todo eu estava dedicado à prática desse ensino, aquilo que eu ia fazer nesse domínio. E o resto, apuramente à discussão de ideias sobre pedagogia ou qualquer coisa, eu punha isso de parte, porque achei que o importante era fazer as coisas em lugar de estar a declamar sobre elas, embora com toda a racionalidade, embora com todo o interesse. Mas claro está, podia ser divertido mesmo sem discutir ideias, sem ver, que se aproximava para Portugal um tempo em que as coisas iam completamente mudar. Me lembro muito bem que naquele fim de Primeira República, com toda aquela gente extraordinariamente inteligente, tanta da qual eu conheci aqui, o conheci fora de Portugal, toda aquela gente não conseguia chegar a nenhuma espécie de organização de Portugal. Havia qualquer coisa, qualquer obstáculo com o qual eles não tinham dado. Parece-me que hoje é que eu estou a pensar qual era o obstáculo que continua a existir. É Portugal ter tido realmente dois regimes portugueses. Um, costumo resumir assim, era o do rei coordenando os municípios republicanos e deu a volta ao Cabo da Boa Esperança. E o outro foi de aguentar o desastre do Oriente e, ao mesmo tempo, construir o Brasil, o que não era coisa fácil para uma nação tão pequena, com tão reduzido o número de pessoas. E teve um outro regime, que foi de se ouvir pouco as cortes gerais, deixá-las bem espaçadas e ir o rei governando, coisa que eu digo muito própria, porque Portugal, como é navio, quanto menos assembleias gerais tinha a bordo, tanto melhor, não? Não havia perigo de ir para o porto. E conseguiu isso. Mas quando o nosso amigo Dom João, o futuro sexto, embarcou para o Brasil, esse segundo regime português foi embora. E Portugal, durante 200 anos, tem um problema extremamente importante, que é de não ter nenhum regime português. Tanto os regimes que houve na monarquia, como aqueles que têm havido na República, foram fora, a um shopping center qualquer, buscar um modelo que usaram. Bom, de vez em quando o modelo dava mais certo que os pontos. A Primeira República, com todas as coisas bem interessantes que teve, não era um regime de facto adequado a Portugal. Era uma coisa qualquer que tinha vindo metade da França e metade da Inglaterra. Depois, quando houve o regime de ditadura, foi uma ditadura inspirada por ditaduras que havia fora. Que eu acho que foi, agora, quando vejo aqui da distância, que foi útil ao país. No sentido, a ditadura? Útil ao país. No sentido de que
Portugal realmente estava sendo, naquela altura, criticado por toda a parte. Até se tinha inventado, como sabe, o verbo portugalizei. Quando uma coisa estava bem desordenada, quanto a finanças, era portugalizei. Quando o nosso amigo veio lá de Coimbra, professor de finanças, que percebia daquilo, pôr as finanças em ordem, pelo grande processo de não dar de jantar às pessoas e obrigar a pagar para almoçar, não? Mas foi um processo, ele conseguiu manter aquela ordem financeira, que de resto o Afonso Costa já tinha tentado. Simplesmente o Afonso Costa não tinha conseguido a continuidade, porque o regime era um regime de mudar ministério a cada passo, o ministro que veio a seguir o Afonso Costa acaba com tudo. Então o nosso amigo, quando percebeu que tinha que repetir o Afonso Costa, o que não quis foi repetir a saída. E se manteve no poder todo aquele tempo. E como havia gente que protestava, e gente que não se sentia bem, porque não era um regime adequado a Portugal, o nosso amigo teve que montar todo aquele aparelho policial de cadeias e pides e tal, toda essa história. De que o seu professor foi vítima, diga? Não é? De que o seu professor foi vítima. Eu fui vítima, eu fui favorecido, sabe? Eu não me considero vítima da ditadura que houve em Portugal. Porque se não fosse a ditadura, eu provavelmente tinha ficado aí com o doutoramento e essas coisas todas, uma vida bem tranquila, bem sossegadinha em Portugal. Estava hoje aborrecido da vida porque não tinha visto o mundo. Ou posso que aqueles acontecimentos contra mim me obrigaram a ir embora. Foi uma abertura para a vida com a qual eu nunca tinha Mas olha, Sr. Professor, isso para mim é um bocado estranho. Parece que o Sr. Professor está a legitimar o fascismo português. Não estou a legitimar coisa nenhuma. Então, devo dizer que de vez em quando, se o sujeito partiu a perna, hoje isso é bom. E aí, por isso, como foi gesso na perna do português, ele do 25 de Abril para diante ainda continua coxiando bastante. Não é? Portanto, temos que lhe dar qualquer jeito para Portugal deixe de coxiar e realmente se reinstaure. Eu acho que o problema que está hoje diante de Portugal é o de se reinstaurar. Não digo restaurar, para não haver confusões com 1740, em que entra muita coisa do açúcar do Brasil para ajudar os fidalgos, mas de qualquer maneira reinstaurar. Voltar àquilo que os portugueses acharam que era a sua própria cultura. E parece-me que nessa altura do mundo era extremamente interessante que isso experimentasse em Portugal. Mas olha que eu penso que a inteligência portuguesa nunca coxiou. Porquê? Quero dizer, nós vemos a história da cultura portuguesa, não é? E verificamos esta coisa surpreendente. A poesia portuguesa não tem de se pôr de cócoras perante poesia nenhuma do mundo. Depois há uma outra coisa. Nós vemos os prosadores, os cronistas das descobertas, e não há um só que legitime o latrocínio, o genocídio, sei lá, a brutalidade. Claro. Quer dizer, mesmo os grandes prosadores, mesmo os prosadores, como é que eu hei de dizer, religiosos, são prosadores progressistas. Exato. Daí a circunstância de eu pensar que, de facto, a inteligência portuguesa nunca coxeou. Mais nunca. Ainda. Mais ainda. Eu penso, não. E vê-se, quer dizer, a facilidade com que o seu professor se expressa, a juventude que tem no olhar, os gestos, tudo isso é uma súmula de uma cultura, quer as pessoas queiram, quer não. Eu aqui há tempos ouvi dizer e li uma coisa para mim infausta que tratava mal o seu professor. Foi um semanário que o tratou mal. Eu estou em perfeito desacordo, mas queria-lhe fazer uma pergunta. O seu professor considera-se um guru, um visionário, um profeta, um poeta ou um universitário? O que é que eu me considero? Sim. Considero uma pessoa que tenta ser o mais simples possível e deixar que a vida lhe traga os problemas que ele vai tentar resolver se puder. Mais nada. Nunca me considerei coisa nenhuma, senão como uma pessoa qualquer, à qual a vida apresentou uma série de circunstâncias que ele tratou de uma certa maneira, que me parece a mim que deram um resultado interno regular para a minha satisfação, mas que efetivamente podem parecer aos outros diferentes. Sim. De maneira que toda essa coisa de me achar indiferente ou de pôr em pergunta se o cavalheiro é isto ou o cavalheiro é aquilo, eu fico sempre à espera da resposta, porque eu próprio não aceito. Pois, eu também sou a favor da diferença, como deve calcular. Quer dizer, eu penso que o seu professor, que foi, para mim, de facto, um grande divulgador das coisas da cultura portuguesa, foi um homem que se bateu, no melhor sentido do termo, através da cultura, para dinamizar um outro tipo de inteligência em Portugal. De qualquer das formas, eu penso que o seu professor é a súmula de uma cultura. Acumulou muita sabedoria, muitos conhecimentos. Eu conheço e leio e tenho ouvido, etc. E amigos comuns me falam do seu professor. De qualquer das formas, eu penso que o seu professor cai em Portugal, digamos assim, entre aspas, numa espécie de... quando há um vazio de ideias em Portugal. Ainda há bocado estávamos aqui, antes de chegarmos ao estúdio, estavam ali uns atores, e todos falavam de si com grande simpatia, com grande respeito e com grande consideração. Mas não lhe parece que é extremamente perigoso as pessoas, como o caso do seu professor,
que é um homem sábio, é um sage no sentido antigo do termo, quer ir numa época de vazio em Portugal, onde, de facto, não há batalha de ideias. Quer dizer, e as pessoas podem ser arrastadas por um certo sentido poético que o seu professor tem e transformá-lo num guru, transformá-lo num visionário. Isso é que eu gostava de saber a sua opinião. A minha opinião é que o que tenho procurado sempre é entender o que houve na história de Portugal de mais importante e de mais interessante e, no fim de contas, eu não tenho repetido, senão, apresentado como posso, o mais claramente possível, e repetido, o que foi o pensamento e a obra também de muitos portugueses do século XIII, com o culto do Espírito Santo, ou do Camões, ou do António Vieira, ou de muita coisa que pensou ou executou o próprio Fernando Pessoa, toda essa gente, ou a gente ansiada, tudo isso, não tem mais nada, não tem feito mais nada senão repetir. Meio que, de facto, não sou nenhuma espécie de gênio, nem de guru, nem claro. De visionário, nem de coisa nenhuma, sou um sujeito que, para ver se entende Portugal, examinou quanto possível o que foi Portugal e ficou muito satisfeito com isso. Achou que todos tinham tido muito boas ideias e mais, ideias que não foram muitas delas, porque não podiam ser aplicadas no tempo em que eles viveram, mas podem ser agora, a partir daqui, não só para que Portugal se reinstaure, para que volte a si próprio, depois de ter sofrido a tal invasão europeia para o roubar nos navios a todo o resto do mundo, mas até para ajudar a Europa. Quando se fala nessa adesão de Portugal à CEE e coisas parecidas, eu só vejo aquilo como um desembarque de Portugal na Europa para ajudar a coitada da Europa a ver se tem algum jeito depois de toda esta confusão em que anda. Vendo Portugal muito claramente que a Europa, para conseguir o que conseguiu de avanço da ciência e de avanço da tecnologia, teve que sacrificar muito da sua humanidade, que agora ainda pode fazer isso em planos que nos interessam e que interessam ao mundo inteiro, mas que a pouco Portugal tem que mostrar a contrapartida que ele é. A economia capitalista, que ele tem que levar até ao fim, porque é a única, creio eu, que pode realmente inaugurar a paz de não haver carência alguma para o mundo. Mas eu só acho, professor, mas o capitalismo é a exploração do homem pelo homem, não é? É a guerra do homem contra o homem. Em que cada, um procura inventar um lápis mais perfeito do que o lápis que inventou o outro, para o poder vender, atraído pelo lucro ou qualquer coisa assim. Mas evidentemente que mas por nós, isso... Mas nós os poetas somos contra o lucro, não é? Diga? Nós os poetas somos contra o lucro. Bem, isso aí é muito complicado porque podemos ter lucros de outras espécies, não é? O lápis? Não, não os económicos, etc. Mas é a única economia que pode desenvolver o mundo até à altura de podermos ter as mesmas condições em que viviam, supomos, porque sabemos da arqueologia e porque sabemos da vida de alguns que ainda sobrevivem, em que não faltava nada para eles, em que eles percorriam o mundo à vontade e tinham sempre que comer e tinham sempre possibilidade de contemplar a beleza que os podia impressionar. Então, essa nossa corrida para o aperfeiçoamento cada vez maior, para a maquinização, para a informática, para os computadores, para essa coisa toda, possivelmente nos levará a um tempo em que nós podemos igualar as condições económicas, as condições técnicas em que vivia o homem primitivo. Mas olha, senhor professor, o que é que Portugal, penso eu, pode ensinar à Europa, sobretudo à Europa Central, sobretudo à Alemanha? A Alemanha não se vai reunificar, vai unificar-se. De qualquer das formas, a Alemanha foi, digamos, durante 2-3 séculos, hegemonicamente cultural, não é? Dali saiu a poesia, a música, a arquitetura, a filosofia, etc, etc. O que é que Portugal, o pobre deste país, quer dizer, que não tem condições económicas, a quem o poder em Portugal não apoia as grandes manifestações culturais? Por exemplo, nós hoje temos um dos mais importantes romances que se produz na Europa, não sei o que digo, é todos os grandes críticos, são todos os grandes críticos e todos os grandes exegetas, e de facto os esforços são cada vez mais isolados. Quer dizer, eu não vejo muito bem como é que Portugal pode auxiliar uma Europa cada vez mais desenvolvida e, penso eu, cada vez culturalmente mais poderosa. No estado de ensinar, no estado de fazer melhores poemas do que eles fizeram ou de fazer melhor matemática do que aquela que eles construíram. Do que se trata é lhes ensinar que é uma vida mais interessante do que aquela de Alemanha e Japão e América estarem concorrendo uns com os outros a ver quem trabalha mais e produz mais coisas. Não se trata disso. O que Portugal tem que ensinar ao mundo é que há uma maneira de viver, de contemplar o dito mundo. Então sempre é ensinar. Sim, ensinar nesse sentido. Não de fazer cultura, mas de viver uma vida culturalmente perfeita. Podem
os alemães terem inventado o que quiserem, mas de facto, se nós vamos ao Camões ou vamos ao Vieira, com a ideia que eles tiveram do que seria a verdadeira vida do homem, o corpo satisfeito de todas as suas necessidades, o que podemos hoje fazer por meio da economia, e depois disso, por outro lado, poder viver uma vida completamente livre, para contemplar o mundo, para colher toda a beleza do mundo, para ouvir a voz da deusa, se quisermos falar como o Camões, ou para ouvir a voz de Deus, como se quisermos ouvir falar o jesuíta António Vieira, mas de qualquer maneira apreendermos a beleza do mundo e a lição que é para nós, ou que pode ser para nós, tudo quanto existe de vivo e no mundo, e de construtivo. Não? Mas veja, por exemplo, nos últimos, digamos, 150 anos, o mundo, ou parte do mundo, substancial parte do mundo, viveu sob o pensamento de três alemães, que eram três judeus. O Marx, o Freud e o Einstein. Isso está tudo a ser posto em causa, pensa o seu professor? Tê-los posto em prática. Tê-los posto em prática, de maneira que eles próprios poderiam considerar errada se tivessem que olhar, pode ter sido erro. Entender aqueles que foram geniais, entendê-los nas suas intenções, mas ter muito cuidado com a aplicação prática, porque o tempo não pode ser o exato, ou a maneira como as pessoas o entenderam pode não ser a certa, isso evidentemente tem que se pôr de parte. Então, sobretudo, há que aprender uma coisa, que é esperar que a vida venha no seu caminho e nos incite àquilo que temos que fazer, em lugar de estarmos continuamente fabricando planos para a vida que podem atrapalhar os planos que a vida tinha para nós. Bom, e o português é muito mais isso. Mas os homens... Que o tempo venha. Mas os homens, segundo o discurso do seu professor, têm de modificar a vida, não é? Quer dizer, o Marx dizia transformar o mundo e um poeta, o Rimbaud, mudar a vida, não é? O que é que lhe parece? Parece-me que se isso só se consegue se o homem se for mudando a si próprio, e para mudar a si próprio, ele tem sobretudo que escutar a vida. Agora, pacientemente e humildemente ver o que a vida lhe está querendo dizer e a que ponto está empurrando. Porque nós não sabemos, de facto, em toda a mecânica do mundo, se o homem modifica a vida ou se a vida modifica o homem. Nós hoje estamos sem saber se foi o Infante Henrique que fez os descobrimentos ou os descobrimentos que fizeram o Infante Henrique. Sim, isso é a história do Essa... Uma questão extremamente discutível. É a história do Essa de Queiroz, quando se referiu ao Ramalho Ortigão, não sabia se o Ramalho Ortigão era o autor das farpas ou as farpas o autor do Ramalho. É evidente. Mas, de qualquer das formas, para este final desta belíssima conversa vadia, eu queria lhe fazer uma última pergunta. Diga, diga. Que é o seguinte, o seu professor costuma recomendar aos seus alunos para não pensarem muito, cansa a cabeça. Não é só cansar a cabeça. Enche a cabeça de coisas que podem não ter importância nenhum mundo, no mundo e nenhuma, ao passo que é uma boa ideia deixar a cabeça repousada se nos entra na cabeça a voz da deusa. Vamos falar como o Camões. Quer dizer, quando nós acordamos de manhã com uma boa ideia, não temos a certeza que ela fosse fabricada pelo nosso cérebro. Não se pode viver sem ideias, pois não. Não se pode viver sem pensar. Quem quer viver sem ideias? Quem quer? Não pensar. É, o verbo pensar é que pode estar sendo errado. Nós podemos ter em cima dos ombros uma máquina que pensa, mas podemos ter, em lugar disso, uma máquina que detecta ideias que andam pelo mundo. E a coisa também ainda não se sabe de que jeito é. Muito bom. Olha, foi muito agradável estar à conversa consigo. Pronto, estão em cima da hora. Muito obrigado. É uma pena haver horas. Não.